E quando a baliza der errado, lá, você sabe acertar? Já começamos com a seta, marcha, freio de mão. Olhamos para fora. E agora vamos puxar o carro à frente até o primeiro ponto. O primeiro ponto é essa baliza aqui, ó, tá? Ela vai ficar lá naquele cantinho daquele vidro ali, numa linha diagonal, tá? No campo de visão dela, ok? Volante todo, tá? Agora ela vai olhar lá no retrovisor esquerdo, tá? Isso, ela vai ver a terceira baliza lá de trás. Assim que ela vê a terceira baliza, ela para o carro. Ela para o carro e gira o volante todo novamente. Isso. Virou tudo. Tá? Daqui de fora já tô vendo que o carro entrou muito. Algum ponto ela passou demais. Ela não pode queimar a faixa. Aquela faixa amarela ali lateral, né? Isso. Ó. Parou. Vai queimar a faixa, tá? Entra mais um pouquinho. Todo volante, parou e puxa a frente. Todo volante, puxa a frente. Vem bem à frente. Isso, parou, desfaz todo agora ele, todo. Na ré e volta. Bota a ré pra voltar, tá? Isso. Busca o melhor alinhamento agora. Olha pra frente, ó. Parou. Isso. É, esse é o cerne da questão, né? Quando dá errado, você saber acertar. É o que muito aluno não sabe, né? Treina sempre aqui, aquilo ali, aquilo ali, aquilo ali, né? Quando der errado, não sabe acertar. Pode tirar o carro da vaga. Então a gente tem que ter esse entendimento, tá? Ali, ó, ela esqueceu a seta. Ela tá movimentando o carro sem a seta. O ideal é ela tá com a seta ligada à esquerda. Isso, olhou pra fora, certinho. Isso, baliza no meio da porta. Gira o volante todo. Isso. Seta pra baixo, olha pra fora de novo, seta esquerda, né? Tirar o carro da vaga. No meio da rua ali, que fez o carro voltar um pouquinho, né? Ali onde a roda da frente tá, tem um buraquinho, né? Olha lá. Isso. Ponto morto, freio de mão. Agora vamos pro percurso Cidade das Crianças.